Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers! Estamos de volta para falar agora do Home 3 ou 13 volumes. Esse vídeo foi pedido por Felipe Gabriel, meu grande amigo, um abração para você, Felipe, e para o Thiago Oliveira, o nosso condestável lá do Dragão Verde, ou seja, a polícia do nosso grupo lá do Facebook. Pessoal, antes de começar, eu quero pedir um favor para vocês. Muita gente tem falado que assiste os vídeos, gosta, mas acaba se empolgando com o vídeo e esquece de dar o like. Então, por favor, já dá um joinha aqui pra gente, porque a gente vai ficar melhor ranqueado no YouTube. Quando alguém jogar lá Tolkien, quanto mais likes a gente tiver, melhor a gente sobe, aí você ajuda o canal a crescer, tá bom? Então, por favor, enquanto eu tô falando aqui, você já manda um joinha pra nós, tá bom? Obrigado. Ué, mas você escreveu Home. O que é Home, afinal? Home é a abreviação de The History of Middle-earth. Essa abreviação ela foi sugerida pelo Ronald Kimsey, o nosso mestre das tradições aqui. Por quê? Porque se você colocar assim, ó, nesse jeitinho, fica exatamente o Middle-earth e o M minúsculo. A gente tem até um artigo escrito pelo nosso amigo Franz no blog do TT. Tá aqui embaixo e ele explica se você pode escrever Terra-média com M maiúsculo, minúsculo, todas as formas. Mas mesmo com esse artigo, a gente acha legal esse tipo de nomenclatura aqui. Então você fica com H maiúsculo, O minúsculo, M maiúsculo, hífen e o E minúsculo, tá? O Home. E o que é o The History of Middle-earth? Ele é uma coleção, é uma série de 12 livros que foi compilada pelo Christopher Tolkien. Todos os livros são póstumos, ou seja, após a morte de Tolkien. Basicamente, é uma coleção, uma coletânea de versões e rascunhos do Silmarillion e do Senhor dos Anéis. Nessa série, Christopher Tolkien juntou todas as versões originais, então as primeiras versões das histórias estão aí. E aí ele vai mostrando também quais são as mais importantes alterações até que a gente chegasse nos livros finais. Então, é como se você visse o rascunho, o ajuste, o meio do caminho, e aí depois a versão final acabada você já tem nos livros que a gente conhece. Essa coleção ela tem três pontos muito bacanas para a gente falar. O primeiro deles, né, o nível de importância deles, é que a gente consegue identificar como as obras foram lapidadas com muito suor. Né, o suor e sangue, porque elas foram escritas, reescritas, pensadas, mudadas, retornaram algumas mudanças, outras mudaram de vez. Então, assim, o perfeccionismo e o apreço que o Tolkien trabalhava nas obras fica muito evidente quando você lê o The History of Middle-earth. A coisa que eu mais gosto nessa série, nessa coleção, é que nas versões intermediárias, onde teve ajustes, mesmo que a gente não encontre determinadas respostas ou explicações que sejam canônicas, eles dão indícios de algumas respostas. Né? Por exemplo, quando eu fiz os TTs do Huan e da Ungoliant, a gente não tinha uma resposta cravada, mas nós tínhamos indícios, um caminho possível. Por quê? Porque em outras versões da história, antes da acabada, nós tínhamos algumas características dos personagens ou daquela história que a gente pode extrair informações. Algumas delas, como elas são consoantes, ou seja, como elas conversam com o restante das obras, nós consideramos canônicas. Outras não são canônicas e tem o caminho do meio, ou seja, existe um intermediário onde ninguém consegue falar se é ou não canônico, mas que ela tende a ser adequada com o resto da mitologia. E o terceiro nível de importância dessa série é que a gente tem uma leve ideia do esforço descomunal que o Christopher Tolkien fez para chegar até o Silmarillion acabado, como a gente conhece hoje. Basicamente, o Christopher pegou uma garagem, que era o estúdio do professor Tolkien, abarrotada de papéis, manuscritos, rascunhos, arquivos, desenhos, bloco de anotações, cadernos, páginas datilografadas, anotações espaçadas em um monte de lugar, rachuras, cartões postais, verso de outras documentações, ou seja, o Tolkien anotava em tudo, largava lá, e aí o Christopher Tolkien começou a organizar isso aí, colocou uma ordem. Então quando você vê 12 volumes, aquele monte de livros, ainda isso é só um pedaço, é o serviço acabado do Christopher Tolkien, ele demorou quase 20 anos para chegar nisso. Quando você tem acesso a esse compilado de informações, ver como as histórias foram mudando e como algumas informações ali dentro ainda podem ser peneiradas para a gente utilizar de forma canônica,
bate um susto, é meio assombroso, assim. Tem algumas coisas, por exemplo, quando você olha o TT que o Sérgio explica das origens dos orcs, é assombroso, porque você tem ali pelo menos 5 versões das origens dos orcs, né? Não é só como o Silmarillion fala que eles são elfos corrompidos, não. Tem de homem, tem de elfo, tem Maiar, tem cruzamento, tem os meio-orcs do Saruman. Então, assim, tem muita coisa misturada ali. Realmente é de assustar. Então, quando você olha o apreço que o Christopher Tolkien em colocar ordem naquilo, seja uma ordem cronológica, mostrando as versões iniciais, intermediárias, antes da acabada, ou seja, nos comentários que ele vai unindo cada pedaço, porque cada pedaço o Christopher Tolkien faz um comentário. Então, você consegue se localizar ali, né? Entender por que algumas coisas mudaram tanto, outras não. É tocante, realmente é de bater no coração o carinho que o Christopher Tolkien tinha com a obra do pai. Se você quer saber o que cada um dos livros tem, eu não vou explicar aqui, mas você pode conferir o TT 25. Lá o Sérgio mostra livro por livro, chama The History of Middle-earth Generalidades. E lá ele vai mostrar cada um dos livros e explicar direitinho, tá? Mostra a capinha, o que é o assunto, então você vai lá no TT 25, ok? A série Home foi criada por um feliz acaso. Em 1980, o Christopher Tolkien lança Os Contos Inacabados, esse livro fantástico. Os Contos Inacabados, ele tem informações complementares a todo o legendário. Então você tem informações que complementam O Hobbit, O Senhor dos Anéis, O Silmarillion e também a versão que daria origem, né, o protótipo, a maior parte dos filhos de Húrin está aqui também. Então, em 1980, o Christopher Tolkien lança isso daqui para complementar, como se fosse um grande apêndice do Legendarium como um todo. E ele não esperava, mas foi um tremendo sucesso. Então, com um tremendo sucesso disso, em 1980, ele começou a mexer naquela papelada e em 83 já saiu o primeiro volume do Home, que a gente conhece como The Book of Lost Tales, Part 1. Se você quer saber tudo sobre o Conto Inacabado, tem uma resenha nota 10 que eu fiz, é o TT 43, você pode conferir lá. Se quiser conferir também a resenha dos Filhos de Húrin, você também pode conferir que tem o TT só dos Filhos de Húrin, que é o TT 49. Com a boa aceitação do TT 101, onde eu analiso se é melhor ter O Senhor dos Anéis com volume único ou em 3 volumes separados, eu resolvi fazer isso daqui comparando o Home, a série Home, em 3 volumes, que é a edição de luxo, capa dura, com os 12/13 volumes que eu tenho, que é a edição basicamente original. Só que para fazer esse comparativo eu preciso da ajuda de alguém que tenha essa edição de luxo aqui. E eu chamei a Mihei. A Mihei já tinha feito uma dobradinha comigo no TT que eu analiso um guia muito legal, que é esse daqui, ó, o Complete Guide. The Complete Guide to Middle-earth. A Mihei mostrou a edição de luxo desse livro aqui, é o TT 04 e o TT 06, vocês podem conferir aqui também. E aí eu mostro essa minha versão e a versão da Mihei. A versão da Mihei é muito mais legal. Mas como essa daqui foi um presente, então eu acabei não comprando a versão de luxo capa dura. Mas a Mihei já tinha feito uma dobradinha comigo aqui, então a gente vai repetir. Então agora você vai ver a versão que a Mihei tem, que é essa versão em 3 volumes aqui, ó. Você tem essas 3 capinhas, no box, tudo bonitinho, e ela vai mostrar bem detalhado. Confere aí a Mihei. Oi pessoal, eu sou a Mihei, vim falar para vocês sobre o box completo com o The History of Middle-earth. Bom, esse box, como o próprio nome diz, contém completos 12 livros que compõem a série The History of Middle-earth. Ele é da editora inglesa, a HarperCollins, e os 12 livros estão divididos em 3 volumes. Vamos lá vê-los. Temos aqui o The History of Middle-earth Part 1. Ele contém os livros 1, 2, 3, 4 e 5. O Part 2, que é o mais grosso deles, ele contém 4 livros, do 6 ao 9. E por último, o Part 3, que contém os 3 últimos, no caso, o 10, o 11 e o 12. Agora eu vou mostrar um pouco do acabamento do livro. Eu vou pegar aqui o Part 3 só para ilustrar, mas é igual o acabamento em todos. Eles são todos capa dura, eles vêm com essa dust jacket. Dentro de cada volume vem com esse marcadorzinho aqui amarelo. Vou tirar aqui a dust jacket para mostrar para vocês melhor. Ó, sem a dust jacket ele é assim, bem simples a capa, só que na lombada vem em dourado, né, o monograma, Tolkien, o número do volume,
The History of Middle-earth, HarperCollins. Logo que você abre, tem esse detalhe em vermelho. Aí tem aqui o título. Você vai passando. E aqui já começa. No caso aqui eu tô com o volume 3, então já vai começar o Morgoth's Ring, que é o livro número 10. Cada livro tem seu próprio sumário. Aqui, um conteúdo mostrando a numeração dos capítulos e tudo mais. No final de cada livro, nós também temos o índex. Outra coisa que eu acho interessante é que a numeração de página reinicia quando começa um livro novo. Então, por exemplo, eu tô aqui no final do Morgoth's Ring, que é o livro 10. Então, tá aqui a numeração, 435 páginas. E aí eu vou virar aqui, termina o índice, né? Deixa eu ir pro final do índice. Aqui, a página final dele é essa, 471, que é a última do livro. E logo em seguida começa um novo livro, que é o 11, The War of the Jewels. E aqui tem o índice próprio dele, The War of the Jewels, e aí a numeração começa com página 1, página 2, normal, como se fosse um livro diferente mesmo. É como se fosse todos os livros, eles estão numa mesma encadernação, mas internamente eles são tratados como livros diferenciados, livros independentes. Então a numeração não é contínua, a numeração é por livro. E aí muita gente pergunta, dá pra ler esse livro? Tipo, são livros muito grandes, eles não são pesados, não fica desconfortável a leitura? Bom, eu não acho a leitura deles desconfortável necessariamente. Claro, não é o mesmo que você ler um livro mais fino. Uma outra característica, que eu não sei se deu pra vocês perceberem pelo vídeo, mas as páginas elas são bem finas, a gramatura delas é baixa, as páginas são brancas e bem finas. Eles fazem isso, acredito, para o livro ficar mais leve. Como são muitos livros em um único volume, ia ficar muito pesado se ficasse aquele papel mais grosso. Então a editora optou por colocar um papel mais fininho. E isso pode incomodar algumas pessoas. Por outro lado, eu acho que foi uma decisão que valeu a pena, porque no final os volumes em si, eu não acho eles pesados. Eu acho assim, quando eles estão no box com a caixa que tem que carregar todos eles juntos, eu acho um pouco pesado. Eu acho que fica entre 4 e 5 quilos. Mas quando você pega um livro para ler, você só vai pegar um para ler, né? Eu não acho ele pesado, eu acho ele bem leve, assim, porque ele parece ser muito mais pesado do que realmente é. Inclusive, eu leio esses livros na cama, sabe? Tipo assim, nem mostrei a caixa direito pra vocês, deixa eu mostrar. Ó, a caixa é feita de um material bem resistente e tal. Então assim, quando estão os três aqui dentro, e aí você vai carregar pra algum lugar, aí eu acho ele pesado. Cada livro tem cerca de 300, 400 páginas, alguns até 500. Então coloca tudo isso de página, o que seria um volume único, porque é como se fosse um volume único, só que não dá pra colocar literalmente em um único volume, mas você separa em três, que eu acho que foi o mínimo que deu pra eles colocarem. E dessa forma eles conseguem entregar um produto que tem todo o material e ao mesmo tempo, que é a maior vantagem dele, eu acho, é que o preço dele é mais acessível. Por exemplo, o meu eu comprei faz mais ou menos uns 3 anos atrás numa promoção do Submarino por R$300. Então R$300, se você dividir por 12 livros, dá R$25. Então nesse ponto, como são livros importados, estrangeiros e tudo mais, valeu muito a pena. Então é bom ficar de olho nessas promoções. Eu lembro que quando eu comprei, eu não tava nem me planejando em comprar o History of Middle-earth tão cedo. Sabe, era uma coisa que eu tava adiando, porque são 12 livros e gasta muito dinheiro e tal. Mas aí apareceu essa promoção, eu olhei, fui lá rápido, comprei. Se não me engano, é possível comprar cada um desses três volumes separadamente, fora do box. Mas eu não sei dizer se sairia mais caro ou mais barato. O box fica bonito, fica legal na estante. Muita gente até me pergunta, o que que são esses livros enormes, parece Bíblia? O que você tá fazendo aí, tá lendo esses livros? Que diabo é isso? Conclusão. Os pontos negativos. Não tem ilustração. As páginas são brancas e finas. Mas, por outro lado, os lados positivos. Você vai ter os 12 volumes a um preço melhor, mais acessível. A diagramação não é ruim, apesar das folhas serem mais finas. Os volumes possuem capa dura. E o box em si também, ele é duro e bem resistente, então ele vai durar bastante. Então apesar das folhas serem finas, fica tudo bem acomodado, bem certinho. E é isso, pessoal. Fiquem aí com o nosso amigo César.
Pois é, agora você viu aí a Mihé explicando tudo direitinho, das folhas e tudo mais, né? Uma coisa legal dessa versão com os três volumes é que eles são grandes tijolos, né? E cada um tem uma cor. Então você tem o vermelho, que é o parte 1, o verde, o parte 2, e o azul, o parte 3. E aí eles ficam nesse box aqui, todo bonito. E eles fazem um conjunto, eles combinam com outro livro que eu ainda vou fazer a resenha. Então você tem o The History of Middle-earth e você tem o The History of the Hobbit, que é o amarelinho. Então fica um conjunto, cada um com sua cor. E esse daqui é um livraço. Depois eu mostro pra vocês direitinho numa resenha, tá? Porque na verdade eles são dois livros em um conjunto. Mas aí se você comprar essa edição, também ele combina com essa daqui. E esse aqui é ignorante, mano. Até mesmo o volume único do Senhor dos Anéis é pequeno perto dele, ó. Olha a diferença de tamanho. E a letra é pequenininha, hein? Então... Fica aí a dica, se você quiser fazer um conjuntinho também, ele combina com esse livro aqui, que é bem bonito, bem bacana, tem uma compilação de materiais incrível sobre toda a história do Hobbit. Mas isso aí fica para um outro TT. Vamos aos pontos positivos dessa edição aí, que tem essa versão do livro, que são em três volumes. Primeiro ponto, preço competitivo. Mais ou menos esses com os três volumes estão aí na média de R$400. E o que são 12 ou 13 volumes, sai numa média de 650. Então, ele é mais barato, ele tem um valor competitivo. Segundo ponto, ele tem uma capa dura e um box. Então ele fica um material reforçado, um material resistente. Além disso, ele tem a Dust Jacket, né, que é aquela capinha contra a poeira. Muito bacana. Terceiro ponto positivo, você tem vários livros em um. Assim como O Senhor dos Anéis, volume único, você tem praticamente ali um grande compilado de livros que você pode ler de forma ininterrupta. Isso é muito legal. O quarto ponto positivo é que, apesar dele ser grande, assim como The History of the Hobbit, ele é leve. Por quê? Porque o material, o papel dele é muito leve. Ao contrário do volume único do Senhor dos Anéis, que como é um papel coxê, ele é um papel pesado. No caso dessa edição aqui, os papéis são fininhos, então ele é mais leve, então ele não é tão difícil de ficar carregando. Então nós temos 4 pontos positivos e 3 negativos. O primeiro ponto negativo é as folhas são finas. Então você tem que uma letra vaza um pouquinho para outra, mas é muito semelhante à questão da Bíblia, né? Quem está acostumado a ler a Bíblia sabe que a folha é fininha, então ela vaza um pouquinho. Preciosismo para alguns, é ruim para outros, né? Eu particularmente não gosto muito dessa questão da folha mais fina. Mas o tamanho da fonte é o mesmo da versão com os 12, 13 volumes. Segundo ponto é o manuseio. Como ele é muito grande, é ruim você ler o começo e o final dele, né? No meio nem tanto. Mas ele é ruim de manusear, né? Ele é meio grandão, assim, meio desengonçado. E o terceiro ponto negativo são as referências. Quando você pega tolkienistas famosos, né, ou seja, estudiosos da obra de Tolkien, eles costumam se remeter. Vamos supor que eles vão dar uma explicação sobre algum ponto. Então você pega lá um livro da Christine School e do Wayne Raymond, eles vão falar assim, essa informação está no livro tal, na página tal. E eles costumam se remeter usando como base, como referência, a edição dos 12 volumes. Então, em alguns casos, você fica sem a referência adequada, né? A referência cravada. Agora vamos à versão dos livros, que são 13 volumes. A minha edição é essa daqui mesmo, ó. Você tem aqui, ó, todas as capinhas, né? Os 13, incluindo o index. Então, é essa versão que eu tenho aqui. Essa versão também é da HarperCollins, ou seja, ela é britânica. Você tem 12 volumes que são as histórias mesmo, né? Por exemplo, aqui, ó, o The Book of Lost Tales é o primeiro, né? Ele é mais fininho. Também aqui estou com o livro 6, o The Return of the Shadow. E aí você tem 12 volumes que são as histórias em si. E você tem um 13º volume, que ele é mais recente, que ele é um grande index. Isso daqui, para quem estuda, é muito bom. Por quê? Vamos supor que você queira um verbete. Aí que você pega qualquer verbete. Vamos escolher aqui, ó. Balglir, Name of Morgoth. Aí ele fala que lá no livro 11, você encontra na página 84, essa menção a Morgoth. Então, se você quer saber
tudo sobre determinado verbete, ele vai te mostrar qual livro tá e em qual página. Tem, por exemplo, alguns verbetes que estão em quase todos os livros, então você vai direto nas páginas e já fica sabendo. É como se fosse uma grande busca aí do computador, é um Ctrl F do computador, esse index aqui. Então eu uso muito para estudo e recomendo para quem vai querer se aprofundar no estudo de Tolkien, compre esse index que ele ajuda demais. Todas essas capas são padronizadas, ou seja, elas têm desenhos, né, ilustrações do John Hall, famoso John Hall. Então ela tem a ilustração aqui na capa e na lombada. E o layout dela é padronizado, então você tem capa, lombada e eles formam um conjunto. Então eles são bem padronizados, altura, tudo mais. Então fica bonito. Uma coisa que é importante falar é que ela não tem capa dura. Ela é uma capa levemente rígida, né? Só que tem uma laminação fosca. Então fica bonitinho. O miolo é de um papel semelhante a papel jornal. Ele não chega a ser um papel jornal, mas ele é um papel poroso. Lembra um pouquinho o papel que a gente tem nos filhos de Húrin aqui no Brasil? Ele lembra um pouquinho esse papel aqui, ó, dos filhos de Húrin. Então é um papel amarelado. Esse aqui é um papel um pouco melhor. Mas o papel que a gente tem no home, ele não chega a ser um papel jornal, mas também está longe de ser um couché. Tá? É um papel que eu gostaria até que fosse um pouquinho melhor. Então vamos aos pontos positivos dessa versão. Bom, o primeiro ponto positivo é que ele fica lindo na estante. Essas ilustrações do John Hall ficam bonitas, né? Tanto você manuseando quanto você olhando ela nas estantes. Eu tirei uma fotinha de um pedaço da minha coleção, vou colocar aqui na tela para vocês verem. Então assim, para quem tem toque, tipo eu, assim, que gosta de tudo niveladinho, arrumado e tal, vai gostar dessa versão. Gostaram aí um pedacinho da minha coleção? Fica bonito, né? Até o Smaug que fica ali no meio, criou um contraste do Smaug laranja. Outro ponto positivo é o manuseio, né? Ele é muito leve, então ele é fácil de manusear, de você ler, ele é confortável. Então eu gosto disso. O terceiro ponto positivo é, como eu tinha dito, são as referências. Então quando você pega um grande estudioso de Tolkien, a tendência é que ele se remeta a esses livros. Então é muito fácil de você achar a referência e cravar aquilo ali, então fazer um comparativo. Se algum estudioso falou que determinado ponto pode ser outra coisa, ou existem outras hipóteses, e ele já manda você direto naquele livro na página, você lê e tira suas dúvidas. Eu acho isso muito legal para quem está estudando. Foram três pontos positivos e tem dois pontos negativos. O ponto mais pesado dele é o preço, porque ele é em média 30% mais caro que a edição com três volumes, né? Porque obviamente gasta mais papel, mais capa, mais tudo. Então a média de do três volumes é 400 e a média desse daqui são 650, porque você paga cerca de R$50 atualmente, né? A gente está falando em janeiro de 2018. Então você paga em média R$50 por volume do home. E o segundo ponto negativo é o miolo. Como eu comentei, o papel não é de grande qualidade. Mas também não é ruim, não chega a ser um papel jornal. Mas se fosse um couché seria mais legal ainda, né? Mais bonito e ao toque também é mais confortável. Vocês já viram na minha estante, mas eu mostro aqui também uma imagem, ó. Aqui, ó, como fica bonitinho todos eles na sequência, até o index, né? Todas as capas do John Hall. E aqui a versão original, que eles eram bem coloridos, né? Bem coloridões. Inclusive eles começam na George Allen and Unwin e depois mudam. Os últimos volumes, né, do 9 para frente já é da HarperCollins. Tem um Silmarillion perdido aqui com umas heráldicas, mas essa é a versão original. E existem outras versões, tá, pessoal? Existem versões parecidas com a do John Hall, mas todas as ilustrações são do Alan Lee. Né, tem umas edições que são só fonte, na capa, mas assim, o conjunto da obra é sempre o mesmo. Né? Essas edições aqui, por exemplo, tem um papel muito superior, é papel couché mesmo. A questão é que para você encontrar isso daqui é muito difícil e muito caro, porque cada um desses volumes é difícil de encontrar, é raro, né? Além do papel ser de maior qualidade. Afinal, então, qual é a melhor opção?
exatamente a mesma conclusão que nós tivemos no TT-101. É a que for mais adequada para você. Se você procura preço e acha que vai ficar manuseando bem, utilize a opção dos três volumes, né? Ela é mais barata, tem um papel bacana e fica bonito na estante também, dependendo da coleção que você tem. Se você quer estudar com mais tranquilidade, eu aconselho os 12 volumes separados, compre o Index também. Eu pesquisei muito. Por quê? Eu sugiro que, se você quer realmente o The History of Middle-earth, você tem duas opções para fazer. Ou você espera boas opções de promoção nos sites e aí já compra de uma vez o volume, o box com os três volumes. Ou você faz como eu fiz. Opta por comprar o primeiro e o segundo volume logo de cara, porque aí você vai lendo o começo do Silmarillion e tudo mais. E aí os outros você vai comprando conforme surgirem promoções. Você não tem que comprar na sequência nem tudo de uma vez. Ninguém lê esse volume de uma vez. Então, por exemplo, você compra o primeiro e o segundo, e aí você fica de olho em promoções da Livraria Cultura, da Saraiva, da Amazon. Apareceu algum em promoção? Compra aquele. Compra o volume 7, depois compra o volume 5, o 10, e vai equalizando. Eu paguei numa média de R$37 por volume, porque eu esperava as promoções. Então, o legal é que a minha coleção saiu numa média de R$480, praticamente o mesmo preço daquela edição do box. Então, você pode fazer essas duas opções para comprar, né? Pesquise bem, veja bastante esses valores e opte por uma desses pontos positivos e negativos que eu comentei com vocês. Essa é a conclusão do nosso vídeo de hoje. Mas temos duas coisas ainda para falar. A primeira delas é, em breve nós faremos um concurso cultural. O Felipe Gabriel vai fazer um TT explicando isso, um TT de sexta-feira, onde nós vamos colocar esses dois livros aqui como prêmio. Então, The Book of Lost Tales, Part 1, o volume 1 desse History, e o The Return of the Shadow, o volume 6, que é o primeiro livro da série The History of the Lord of the Rings, que mostra os rascunhos do Senhor dos Anéis e aqui o que seria o começo do Silmarillion. Então, em breve, nós vamos fazer um concurso cultural valendo esses dois livros. Então, vocês vão poder participar e vão saber em breve. Pessoal, existem três formas de você ajudar o canal. O primeiro deles é comprando seus livros pela Amazon.com.br. Se você quer um livro de Tolkien, aqui embaixo tem um link com quase todos os livros. Você vai pelo link e já compra. Você não vai pagar nada além disso, só que a gente ganha uma comissãozinha, tá? E isso ajuda muito o canal. Se você quiser um livro de qualquer outro autor, você vai lá no nosso inbox do Facebook, copia o link do livro, vamos supor, um livro do Sidney Sheldon. Copia lá e a gente vai fazer um link para você, com o mesmo preço e tudo mais, mas aí você ajuda o canal, tá bom? Não deixe de comprar seus livros pela Amazon.com.br, pelos nossos links, ajuda muito. Segundo ponto, você pode ajudar o canal sendo um padrinho ou uma madrinha, porque agora a gente tem um cadastro lá no site Padrim, nós já temos mais de 20 madrinhas e padrinhos. Você pode colocar qualquer valor que você quiser, desde R$1 até R$1 milhão, né? Sinta-se à vontade a colocar R$1 milhão. E você pode escolher fazer isso de forma avulsa, ou seja, só uma vez, ou fazer um mensal mesmo, que a gente conte com esse dinheiro todo mês, né? Isso vai ser revertido para tudo que for bom aqui pro canal. Câmeras novas, iluminação, fazer marcadores, produtos para a gente sortear. O canal, ele dá gasto. Na verdade, ele sempre deu prejuízo. Então, o que a gente quer é, pelo menos, nivelar, né? E, eventualmente, também investir em outras coisas. Você vê que tem uma equipe grande por aqui. A gente trabalha só ralando mesmo. Se quiser ajudar, é só entrar no Padrim, que está aqui embaixo, e fazer a sua doação. O Sérgio já falou no TT de domingo o nome de alguns padrinhos e madrinhas, né? E aqui eu agradeço. Mando um grande abraço para o Anderson Rodrigues dos Santos, para o Rodrigo Mululo Hertal e para o Anderson Hirley de Almeida Salles. Meninos, muito obrigado, viu? Obrigado mesmo, porque a gente precisa demais dessa ajuda de vocês. E se você quer ajudar o canal e não está podendo agora nem comprar livros, nem ser um padrinho ou madrinha, é muito simples. Não deixe de dar o like aqui embaixo. O like já joga o nosso ranking lá para cima. E também, se você puder, entre nas nossas mídias sociais, curta o Instagram, o Twitter, a nossa fanpage, o blog, conte para os amigos, compartilhe os vídeos, isso já ajuda pra caramba. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, um abração pra Mihei, obrigado por ter me ajudado em mais um vídeo, um grande abraço. Namarie!
Não deixe de seguir também as fanpages parceiras do TT, o Gandalf, o Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis, e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão na descrição do vídeo.